Os dois trabalhos juntos, talvez não seja o da confederação. Se for, é competente da construtora e de todo mundo, mas eu acho difícil ser das próprias confederações, mas com certeza é a abertura da Copa. A cidade maravilhosa quer oferecer belezas naturais com segurança. Em novembro, as forças do Estado retomaram o controle de territórios antes dominados com comando paralelo. Uma vitória significativa na batalha contra o crime.